meu povo! Bom dia a todos. E aí, como é que foi a segunda-feira? Deu tudo certo? Glória a Deus. Olha só, meu povo, quero agradecer sua audiência. 10 horas da manhã, tá começando o programa da Mira. Você fica comigo até às 11. Preciso da sua audiência. Não sai daí. Temperou o frango? Faz o seguinte, deixa lá, pegando lá o tempero. Volta pra cá, pra sala, fica me assistindo. Daqui a pouco você almoça, tá certo? Vamos almoçar todo mundo junto, né, Baixinho? Baixinho, tá de volta? Tá tudo bem, meu amigo? Deu tudo certo? Como é que foi o fim de semana? Boa. Certinho, tomou uma gelada, assistiu o Flamengo ganhando. É isso aí. Olha só, meu povo, deixa eu dizer uma coisa pra você. Os telefones já estão liberados. 3307-3950, final 51 e final 52. Pra que serve esse telefone, Luiz? Pra você ligar, mandar sua denúncia, falar aquilo que dá na telha mesmo. O programa é pra você. Dá vez e voz à população amazonense, principalmente aqueles que estão sofrendo na mão da criminalidade, da marginalidade. Faz o seguinte, o pessoal tá andando armado aí na sua casa, na rua da sua casa, manda pra cá, manda sua denúncia também no WhatsApp, né, 99327-6649, manda pra cá sua denúncia, nós não vamos mostrar o seu nome, eu vou encher essa tela de denúncia aqui, ó, e nós vamos mostrar pras autoridades o que que tá acontecendo, a realidade do povo amazonense. Faz o seguinte, e você que me assiste pelo Facebook, compartilha, diz pra todo mundo que o Na Mira já tá no ar, vem comigo que tem muita informação, meu povo. Olha só, nós vamos abrir essa edição de terça-feira com um corpo em avançado estado de recomposição que foi encontrado por moradores de um ramal do Tarumã, na zona oeste da capital. Populares foram atraídos, sabe pelo quê? Pelo mau cheiro, e localizaram os restos mortais, né, desse cadáver. O caçador de almas acampanhou, pelo amor de Deus, acompanhou o caso e traz detalhes aqui na tela do Na Mira. O local onde o corpo foi encontrado é de difícil acesso, fica aqui no ramal da UG, no bairro Tarumã, na zona oeste de Manaus. É um local de difícil acesso, fica lá dentro, nessa área de mata bastante escura. Lá dentro, nesse caminho, tem uma clareira e foi lá onde uma moradora sentiu um forte odor e resolveu procurar de onde vinha esse odor. Ela adentrou a mata e lá dentro encontrou já o corpo de um homem em avançado estado de decomposição. Ele não possuía qualquer tipo de identificação e, segundo o Departamento de Polícia Técnico-Científica, estava sem qualquer tipo de documento, sem qualquer coisa que o identificasse. Ele, segundo a própria perícia criminal, já estava há mais de uma semana aqui no local. Foi então que essa moradora resolveu acionar a polícia através do 190. Os policiais da 20ª Companhia Interativa Comunitária chegaram aqui no local, fizeram buscas no final da tarde desta segunda-feira, mas foi no início da noite que eles conseguiram achar o cadáver desse homem. O corpo foi levado pelo Instituto Médico Legal até a sede de lá do IML e lá aguarda o reconhecimento de familiares. Volto com você ao estúdio. Obrigado aí, Valdir Adriano, um homem trabalhando, hein? Valdir Adriano com William Souza, meu amigo. Estão de madrugada, estão no começo da noite, estão no fim da madrugada, no início da manhã, né? Meus amigos, camarada trabalho, olha só, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Eu espero que a polícia possa, né, elucidar esse caso. A gente precisa saber que tipo de crime esse camarada cometeu, se cometeu crime, se foi vítima dessa marginalidade, dessa criminalidade, se foi vítima de latrocínio, eu não sei. E a gente precisa das informações da polícia, porque pode ser aí um camarada, né, trabalhador, pode ser um pai de família, mas crime com sintomas de execução, a gente sabe muitas das vezes pelo que é envolvido. Mas é claro que a gente não deseja a morte do ser humano, né? Você deseja a morte do ser humano, Baixinho? Eu não desejo a morte do ser humano. Pra mim é melhor um ser humano recuperado que um ser humano morto. Mas aí o camarada que escolhe voltar para a criminalidade depois que é preso, depois que é solto novamente, meu amigo. Aí, para mim, meu amigo, só o capeta mesmo para abraçar. Tá certo? E olha só, minha gente, eu peço para você entrar agora na nossa live no Facebook. Já tem gente aqui, olha aí, ó. Como o nosso querido Adriano Silva. Um grande abraço para Adriano Silva, que está me assistindo pelo Facebook. A Lia Leão, muito bom dia, minha amiga. Ela que já tem um selo de super fã, macho. É, a Lia Leão todos os dias acompanhando a gente. Eu quero mandar um abraço para o Romilson Serrão Pedrosa. Luiz Barbosa, bom dia. Cândida Nascimento, bom dia, minha querida. É isso aí, fica comigo até as 11 horas, compartilha. Diz para todo mundo que o Na Mira já está no ar e a gente precisa da sua audiência. Mas não é só pelo Facebook não, minha gente. Eu também fico aqui todos os dias esperando a sua mensagem no WhatsApp, mostrando a sua denúncia, né? E eu peço para que você mande para cá, porque a gente vai abrir aqui na tela e informar você sobre tudo aquilo que está acontecendo aqui em Manaus e no Amazonas como um todo. Tá certo? Vamos de informação? Um homem foi preso suspeito de estuprar a própria filha, minha gente. Este animal aí, né, já abusava essa criança há algum tempo.
E olha só, a irmã da vítima afirma sofrer abusos também há cerca de 7 anos. Quem foi conferir tudo isso aí foi a Patrícia de Paula, que traz as informações aqui na tela do Namira. A polícia foi até o bairro Japiim e aí lá encontrou o pai da menina e fez a prisão em flagrante. Estou aqui com a doutora Joyce, que vai falar o andamento agora desse caso a partir desse momento. O que é que acontece, doutora? Bom, ele está indiciado por estupro de vulnerável, considerando que o fato tinha acontecido aí no decorrer da madrugada, um fato que ele confessa, que ele admite, muito embora já na delegacia em sede de interrogatório tenha dito que confundiu a esposa com a filha. O fato é que o relato da filha não é um fato isolado. Já é um abuso que vinha ocorrendo e na manhã de ontem ela teve coragem e procurou um familiar e aí pediram ajuda da Polícia Militar, que fez a condução de todos para cá. Que situação, minha gente. Tem uma coisa que revolta, que me revolta como pessoa, como jornalista, como apresentador, é crime de estupro de vulnerável. É uma coisa que é inaceitável. Se já é inaceitável até pra bandidagem, porque nós aqui, como pessoas que pagamos o nosso imposto, né, pessoas de bem que trabalham, como é que a gente vai suportar um crime como esse? Uma criança, minha gente, uma adolescente, pelo amor de Deus. Até onde vai ser preciso chegar para as pessoas entenderem que isso aí também é resolvido com políticas públicas, meu povo? O camarada muitas das vezes é fissurado nesse tipo de coisa, mas não busca ajuda. E quando busca ajuda, ninguém quer ajudar. Aí o que acontece? O camarada faz isso com a própria filha. Com a própria filha, meu amigo. Isso daí não foi com vizinho, não foi com sobrinho, não foi com pessoa desconhecida. Própria filha foi abusada por um vagabundo como esse, pelo pai, que infelizmente a gente não pode revelar a identidade do camarada, né? Pra não comprometer aí a vítima, que vai ter que conviver com isso pro resto da vida. Sabe o que é pior? É que ela já teria que conviver com transtorno psicológico por conta do estuprador, que abusou sexualmente dela. E agora, meu amigo, ela vai ter que ficar pior ainda, né? Não vai ter não, mas ela vai ficar. Porque isso marca a vida de uma criança, porque era o próprio pai. Era o próprio pai, baixinho. O camarada responsável por amar, né? O cara responsável aí por dar proteção. O cara responsável aí por abraçar, por cuidar. Estuprou a própria filha. A própria filha, gente. E é uma coisa que a gente fala aqui diariamente no programa Na Mira. E eu pergunto pra você novamente, você que tá em casa. O que fazer com camaradas como esse? O que fazer com crime de estupro? O que fazer com o estuprador? Será que resolve só cadeia? Será que resolve só cadeia? Né? Nós montamos uma enquete aqui uma vez. Será que só cadeia resolve para estuprador? Eu acho que não, minha gente. O camarada tem que pagar por isso aí. Tá certo? E olha só, nós vamos para a primeira denúncia no WhatsApp do programa de hoje. Traz para mim aqui. Bom dia. Atrás do primeiro Jeep, os bandidos estão tomando conta. Pois é, atrás do primeiro Jeep, meu diretor. Rapaz, olha aí o varão. Eita. Ah, Robson. Bom dia, atrás do primeiro Jeep. Primeiro DP, macho. Os bandidos estão tomando conta, as facções estão em guerra. Pela parte da manhã, bem cedo, eles estão armados. A gente sai para trabalhar, eles passam com arma na mão. A mesma coisa quando passamos com os filhos para a escola. Qualquer hora dessas, vamos ficar no fogo cruzado. Por favor, segurança. Eles estão entrando pela SEMA e subindo no muro. Espero providências. Olha aqui, ó. Isso é aquele Jeep próximo da Praça 14, né? Próximo da Praça 14. É ali Duque de Caxias, não é isso? É Duque de Caxias, né? Ó, bem atrás do primeiro Jeep. A gente informa aqui já os policiais que estão nos assistindo, por favor, policiais da Força Tática, policiais da Rocan, ou até mesmo os policiais que tiram serviço ali no primeiro Jeep. Vale a pena a gente investigar, realmente tentar averiguar essa denúncia aqui, porque é importantíssimo. Não se pode, minha gente, atrás de uma delegacia, atrás de um Jeep, bandidos armados estão soltos por aí. Aí não dá, minha gente. Aí não dá. É preciso fazer um trabalho, é preciso fazer uma operação, como a que nós vamos mostrar daqui a pouco, que a Secretaria de Segurança Pública fez nessa manhã. Tá certo? A Secretaria de Segurança Pública iniciou uma operação, que é a Operação Cruzada, né, que aconteceu na Zona Sul de Manaus. Já posso colocar aqui, meu diretor? Já posso chamar essa matéria?
Posso? Então vou chamar. A Chevna Nascimento acompanhou as primeiras horas dessa operação, né, a Operação Cruzado, que foi realizada pela Secretaria de Segurança Pública e bastantes policiais estavam nas ruas, lá na Zona Sul da capital. Coloca pra mim na tela do Namira. Exatamente. Hoje de manhã foi deflagrada a Operação Cruzado aqui na Zona Sul de Manaus. E eu estou aqui com o comandante da Polícia Militar, Ayrton, e ele vai falar um pouco pra gente, em resposta à onda de violência que acontece aqui na Zona Sul de Manaus. Nós realizamos muitas operações nas demais zonas, operações integradas, coordenadas pela Secretaria, e essa operação ela trouxe acentuou a curva da incidência criminosa na Zona Sul. Então, com o trabalho de investigação da Polícia Judiciária, a Polícia Civil apresentou um trabalho, e agora pela manhã nós estamos cumprindo 29 mandados de busca e apreensão em prisões, além das nossas operações que são rotineiras. Nós aumentamos a capacidade de operativa aqui na Zona Sul e vamos continuar até que a Zona Sul volte a ter tranquilidade, a população possa andar nas ruas tranquilamente. Já está andando nas ruas, a população, eu peço que ela denuncie através do 181, do 190, que isso é muito importante para que nós possamos coletar dados desses criminosos, principalmente homicidas e traficantes, e nós possamos retirá-los de circulação e colocá-los na cadeia, que é o local que eles merecem estar. Obrigada, comandante. Também estou aqui com o delegado geral, Lázaro Ramos. Delegado, é uma resposta do governo também para as outras zonas da cidade? Podemos esperar mais segurança no estado? Positivo. O governo, o governador Wilson Lima, solicitou que nós fizéssemos um trabalho de investigação em toda Manaus e nós estamos começando aqui pela Zona Sul, um trabalho que tem sido feito em conjunto com a PM. Levantando todas as, mapeando todas as áreas vermelhas. E hoje nós estamos desenvolvendo essa operação, a coordenação pelo secretário de Segurança, e visando exatamente dar à população aquela tranquilidade que tanto almeja. Queremos dizer que a população pode participar através do 181, onde é garantido a identidade não será revelada. E nós queremos dizer que o trabalho da Civil é exatamente fazer esse levantamento e, em conjunto com a PM, com o Corpo de Bombeiro e Detran, realizar essas operações que temos certeza que dá à população aquela tranquilidade que tanto ela deseja. Obrigada, delegado. Então, são mais de 300 policiais envolvidos nessa operação. Como vocês podem ver ao fundo, está sendo feitas vistorias em algumas casas aqui para tentar cumprir esses 12 mandados que estão sendo feitos durante essa operação na manhã da terça-feira. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Chefna. Colocaram a morena no sol, pelo amor de Deus. Sol não, né? Que tava hoje estava meio... Como é que é? Aquele negócio, né? Mas se... Não, peraí, baixinho. Se for aqueles camaradas lá do sul, vão dizer que é queimada. Aquilo é fumaça, né? Mas não é nada de fumaça, não, meu povo. É neblina, meu povo. Não, mas eu tô dizendo, diretor, porque o pessoal não pode ver algo assim que... Ah, tá pegando fogo na Amazônia. Tá pegando fogo... Tá pegando fogo aonde, meu povo? Isso é neblina. Nós estamos chegando aí, minha gente. Nós estamos chegando aí, meu povo. Agora deixa eu dizer uma coisa pra você, olha só. Você viu que desde semana passada nós estávamos mostrando aqui, né, uma matéria, uma série de matérias especiais na Zona Sul de Manaus. Mostramos a realidade do bairro da Raiz, mostramos a realidade lá do bairro da Betânia, né, toda a Zona Sul como um todo ali. E nós falamos aqui, cobramos da Secretaria de Segurança Pública, cobramos da Polícia do Amazonas que algo fosse feito naquela área de Manaus, onde está havendo muita denúncia, né, da população, onde o pessoal ligou pra cá, mandou denúncia no WhatsApp, né, falou o que tinha que falar, cobrou do sistema de segurança, e é importantíssimo esse tipo de resposta, né, das autoridades. É importantíssimo esse trabalho em ação conjunta, né? Vou agradecer aqui ao comandante da Polícia Militar do Amazonas, Ayrton Norte, agradecer ao delegado-geral da Polícia Civil, doutor Lázaro Ramos, agradecer ao seu secretário de segurança, né, que é o coronel Luiz Marbonates. É isso que nós queremos ver. Isso é resposta, né, da cobrança que nós fazemos. Nós somos veículos de imprensa, estamos aqui para transportar, né, e enviar essas denúncias da realidade da população amazonense. Então quero agradecer, né, não só eu, como toda a população agradece, como pai de família, como as pessoas que moram naquela região de Manaus estão agradecendo. Né, esperamos mais ações como essas, esperamos que a polícia possa intensificar ali, né, com viaturas, com policiais, para estar naquela região, porque não dá mais, minha gente.
não dá mais para a gente ver pessoas inocentes morrendo no meio desse fogo cruzado de facções criminosas. Né? Enquanto se matam lá, meu povo, enquanto é um com o outro ali, pai, pei, não sei o quê, e deita um, deita outro, mas de facção criminosa, beleza. Mas a partir do momento que começa a morrer gente inocente, que não tem nada a ver com a criminalidade, aí as coisas têm que serem olhadas de outra forma. Tá certo? Muito obrigado. E olha só, quero agradecer a audiência do pessoal que tá no Facebook. Agradecer aí, né, ao Luiz Barbosa, ao Maicon Gomes, né? Também quero agradecer também a Dirce Almeida, que está de Florianópolis assistindo o programa Na Mira. Tem gente que pediu pra eu mandar um abraço. Sabe pra onde? Pra São Paulo, rapaz. Tu acredita, baixinho? Pessoal assistindo de São Paulo. Tem gente me assistindo do Pará também. Pediu pra mandar um abraço pro Pará. Alô, meu Pará. Também um grande abraço pro pessoal de Petrópolis que já está assistindo o programa Na Mira. E vamos de informação baixinho porque o pessoal tá mandando denúncia. O povo acordou, hein? Olha, bom dia, Luiz. Aqui no São José as drogas rolam soltas. As pessoas fumam qualquer hora do dia e à noite. A polícia passa, mas não faz nada. Às vezes nem passa aqui na Rua 4. Minha gente... Esse aí, ó, isso aí para os policiais da Força Tática, para os policiais da Rocan, mas também para os policiais da Nona Sicom, né? Vale ressaltar que o trabalho também do Nono Dip é muito bom, né? Que é o nosso querido amigo Paulo Giovanni, que está sempre lá, manda sempre ocorrência para cá, chama, né, a nossa equipe para ir lá, para mostrar, né, as apreensões, as prisões dos camaradas, o que tem de vagabundo, minha gente. Tem muita gente boa no São José, tem muito pai de família, gente trabalhadora, mas tem muito vagabundo também que se aproveita, né? Porque justamente, meu amigo, onde tem gente que trabalha, tem gente querendo roubar esse povo, né? Infelizmente. Então vale a pena aí os policiais da Nona Sicom acompanharem, né? Abordarem as pessoas lá daquela região, porque a gente sabe que é uma situação muito precária de policiamento aqui em Manaus. E agora, olha só, minha gente. Já cansei de falar para você que desde a semana passada a gente está trazendo para você essa campanha, né? Sabe por quê? Porque Manaus completa 350 anos este mês. Este mês não, né, gente? Em outubro. Pelo amor de Deus, eu tô todo atrapalhado. Mas será que eu tô bem? Tá tudo certo? Será comigo? Não! Me ajuda aí! Me ajuda aí! E a TV em Tempo, SBT Amazonas, apresenta uma série de reportagens especiais sobre a capital amazonense, além de entrevistas com especialistas. E é claro... Abre espaço para que você, manauara, diga qual a cidade que você deseja para o seu futuro. Em nosso quadro, Manaus do Meu Futuro. Roda o VT. A Manaus do meu futuro é com todas as melhorias possíveis no transporte, na educação, na segurança e com várias áreas de lazer, assim, para estudantes e para que as famílias possam ter momentos livres. Luiz, como é que eu gravo? Eu quero mandar meu vídeo. Como é que eu posso fazer? Minha amiga, você vai fazer assim, ó. Você vai colocar o telefone deitado, tá? Deitadinho. E vai gravar aqui, ó. Eu sou o Luiz, sou do bairro da Ponta Negra e é Manaus o meu futuro que eu desejo. É uma Manaus mais segura. Aí você manda pra cá pelo nosso WhatsApp que nós vamos colocar em nossos telejornais. Isso está acontecendo em todos os jornais, em todos os programas daqui da Nova TV em Tempo. Então vem pra cá e apareça e diga qual é a Manaus que você espera para o seu futuro. Tá certo? Olha só, eu vou pro rápido break e daqui a pouco eu volto. Não sai daí não. Vou de break. 7-11-22 again. 8-3-0. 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 8-3-